gente! No vídeo de hoje eu resolvi fazer uma música mais antiga, que é a música do Eric Clapton, super clássica, tenho certeza que todos vocês conhecem. É a música Tears in Heaven, então espero que vocês gostem, espero que eu toque direito. Então vamos lá! Would you know me?